Habemos Papão, estamos em direto de Vaticano, onde o novo Papa acaba de surgir à varanda de Basílica de São Pedro. O chefe máximo da Igreja Católica foi aplaudido pela multidão. O Papa Francisco é argentino e vem substituir... Eu não sei. Por agora é tudo nesta reportagem em direto!